eu pegar esse otário. Dá um jeito de sair daqui. Vai. Você vem comigo. Um da família, né? Não. Família de um Sonic. Igual a você. Não. Nada igual a mim. Não finge que tá surpreso. Acabei. Morre logo. Pare de brincar e se rende. Não. Seu merda. Minha vida não vale merda nenhuma, mas a sua... Não me faz danificar ainda mais a mercadoria. Você já morreu.
É a minha vez, Ben. Nunca vai ser sua vez. Desiste, traidor. Você tá quase morto. Chega. Pronto pra morrer? É hora do troco, doce! Não é líder de nada. Vamos lá, meu cofrinho. Acabou o tempo. Ei! Para de me fazer perder tempo, Nick. Você é minha aposentadoria, rapaz. Não luta! Você já morreu. Sabia que seria útil. Nada de férias pra você, cuzão. Desiste. É o dia do meu pagamento. Viu isso? Você vai cair. Chega. Maldito. Faz o que tiver que fazer, garoto. Se entrega e me economiza tempo. Não resiste. Tô perdendo a paciência. Você me deixa enjoado. Vivo ou morto? Dado mesmo, cara. Viu? Não aguenta. Enquanto... É a minha vez. Chega. Desiste, traidor. Chega! Tá atrasando minhas férias, cara. Pronto pra morrer? É hora do troco, doce! Você já era. Idiota! Seu maldito! A gente sempre toma o que merece. Desistiu rapidinho da sua família. Acabei com você. Vamos lá, meu cofrinho. Isso já acabou. Para de me fazer perder tempo, Nick. É isso aí, você já era. Cansei disso. Desiste, é o dia do meu pagamento. Acabou o tempo. Tá acabado, Nick. Não vai fugir. Desiste, minha recompensa.
seria um babaca se não te entregasse. Sempre soube que estava de olho na minha garota. Como pode fazer isso? Desgraçado. Droga! Minha vida não vale merda. Sou merda. Acha que é o grande herói agora? Legal. Você tá quase morto. Se entrega e me economiza. Olha meu punho! Não segura demais meu dinheiro, garoto! Desiste! É o dia do meu pagamento! Ah, não! Não resiste! É a minha vez, baby! Não é líder de nada. Não vai vencer. Acabei com você. Maldito. Tô perdendo a paciência. Cansei de você. Acabou o tempo. Tá atrasando minhas férias, cara. Existe minha recompensa. Chega. Não luta. Não vai fugir. Chega, Lee. É isso aí, você já era. Viu isso? Você vai cair. Vamos lá, meu cofrinho. Não resiste. Você já morreu. Para de me fazer perder tempo, Nick. Acabei com você. Vivo ou morto, tá no mesmo tempo. Viu? Não aguenta. Engole meu fui. Não é líder de nada. Desiste. É o dia do meu pagamento.
seu maldito! Não me faz danificar ainda mais a mercadoria! Isso já acabou! Não vai vencer! Você já morreu! Idiota! Sabia que seria útil! É pior do que um rato! Tô perdendo a paciência! Traidor! Corre logo! O que aconteceu com você, Red? Todo mundo se dá bem. Todo mundo consegue alguma coisa. Eu queria que fosse a minha vez. Bem, você acertou uma coisa. O quê? É a sua vez. Nick! Annie, você tá bem? É. Droga! Querem reforços? É o Henlock. Fale alto, homem. Não consigo te entender. Pegaram o órfão? Ah, negativo, senhor. Nós o encurralamos. Pedimos mais tempo para limpar tudo. Muito bem. Vocês têm mais um dia. Malon vai ficar feliz com isso. De qualquer forma, nosso trabalho ainda não terminou. E nem o meu. Katie! Katie! Ai, meu Deus! Pai? Querida, por favor. Eu sinto muito. Pai, sinto muito. Katie Anne Green, onde você esteve? Perdi a cabeça quando você fugiu. Caraca, que fofo, né? Adoro um final feliz. Pai, eu sinto muito. É que eu vi o que estava fazendo com você. A pressão para me manter fora do registro e encontrar Zombrex. Aquilo acaba com a gente. Não queria mais ser um fardo. Nunca foi um fardo pra mim, querida. Não é sua culpa o que aconteceu comigo. O fardo sou eu. Eu não me orgulho do que fiz. Por Deus, procurei você por tanto tempo. É o cara pra quem o Gary trabalha. Não vou deixar a Anne ir com um bandido. Tô cagando se ela é sua filha. Não é propriedade sua. Tô procurando minha filha há 2 anos. E agora tem uma epidemia de zumbis. Igual a que matou a mãe dela. Você não sabe como é. Afinal, quem é você? Nick Ramos. Quem é você? Chuck Green. Ai, tudo bem, tudo bem. Mas, pai, como você me encontrou? Encontrei o Gary. Ele ouviu pra onde você ia. Eu quis matá-lo por te deixar escapar. Mas eu nunca vi um gordo bastardo tão feliz. Já faz muito tempo, Chuck Green. Isabella Keyes. Mas o que você está fazendo aqui? Seu rosto. A doutora Mellon sempre teve inveja de mim. Pelo menos ainda posso andar. É fundamental que a gente leve este homem para um lugar seguro imediatamente. Quem é esse inseto? Tá brincando comigo? Dentro dele, no corpo dele, está a cura. O antídoto para o parasita. Vamos, temos que entrar neste avião. Não temos muito tempo. Vamos com isto. Isso, ótimo. Não cabemos todos nesse avião. O Gary e eu vamos ficar. O quê? Sabe, pensamos em reunir todo mundo que ainda tá vivo e sair de caminhão daqui. A gente dá um jeito.
Não posso deixar vocês. Você é que é importante, Nick. Não se esqueça, você tem uma família aqui. Tá bom? Certo. Vamos, vamos. Dá-lo fora daqui. Algum de vocês sabe como pilotar um avião? Acho que a gente vai ter que se virar com o que a gente tem. Sorte. Apertem os cintos, pessoal.
just keep walking. Don't turn your head. Turn your head.
Thank you.
Caramba! Vamos dar o fora daqui. Senhor! General Hemlock, senhor! Esta é a melhor hora para a coleta! Espere resistência mínima! Hora da coleta? Somente quando a coleta estiver completa, vamos começar a destruição da cidade. É o Hemlock. A mais poderosa arma de destruição em massa conhecida pela humanidade está quase em nossas mãos. Decola, Nick! Agora não é hora para hesitar, amigo. O Hemlock está aqui na cidade coletando alguma coisa. Mas o que esse cara está procurando? A substância que os zumbis reis liberam seria muito poderosa se coletada ou sintetizada. Precisamos ir. Ele não pode fazer isso. A gente está tão perto da cura, uma cura para sua doença. Não quer isso? Não entende? Talvez nem importe se a gente tiver a cura, se ele tiver aquilo. O que quer que seja, está começando agora. Ah, ele tem razão. A cura não vai importar se a gente não parar com isso. Nick, por favor! O que está fazendo? Gale, eu era o cara que resolvia problemas, não o que os causava. Vamos pegar aquele filho da puta. Nick, pai, me dá isso. Eu vou subir no guindaste e falo pra onde ele vai. Não sei bem o que minha filha vê em você. Quer me impressionar? Tá aqui sua chance. Lá está ele! A gente tem que seguir esse avião! Mão.
Filho. Lá está ele. Ah, meu Deus. Ela. Estamos perdendo tempo. O órfão, ele ainda está por aí. Marian, não entende. Vamos criar epidemias onde quisermos. Podemos controlar para onde ela vai. E quando terminarmos, matamos os reis. Vai eliminar a população e deixar a infraestrutura intacta. Vai ser como a bomba de nêutrons com a qual sempre sonhei. Não é nada sem a cura. Ah, essa história de cura é besteira. É um maldito mito, Marian. Aquela vadia e seu irmão inventaram tudo para te provocar. Não jogue nossas vidas fora por isso. Ah, não seja tão patético. Você é tão fraco, você me deixa doente. Eu teria sido bom para você, Marian. Nenhum outro homem te aceitaria. Temos um trabalho a fazer, homens. Agora vamos. Essas naves estão coletando os zumbis. Vamos detê-las.